Olá, crianças! Tudo bem com vocês? Animados para começar mais um momento de aprendizagens aqui comigo, Pro Marcela? Então vamos lá, que a gente já vai começar. Hoje nós vamos ter aula de linguagem. Já vou apresentar aqui o slide que eu preparei para essa aula, para a gente conversar sobre o tema dessa aula de hoje. Então, na aula de hoje de linguagem, nós vamos falar sobre o tema comidas típicas do Nordeste. E vamos também, durante a aula, aprender a escrever uma lista com essas comidas típicas. Então, com essa aula de hoje, você vai aprender a reconhecer e identificar os sons presentes nas palavras, nas letras, reconhecendo a representação escrita dos fonemas. Você vai aprender também a segmentar oralmente as palavras em sílabas, vai aprender a ler e a escrever algumas palavras. Tudo isso durante essa aula. Preparado? Vamos lá. Vamos começar a mostrar aqui, crianças, algumas das comidas típicas da região Nordeste. A gente já viu que a região Nordeste é a maior região do Brasil, composta por 9 estados. Então, ela tem uma cultura muito rica, variada. E a culinária, as comidas, não poderiam ser diferentes. É muito diversa. E tem algumas comidas que são feitas de milho, que é aquela fruta, né? Aquela vegetação típica aqui da região Nordeste, que serve para produzir diversos tipos de alimento. Então, a gente vai ter aí a canjica, que é feita com milho e que é muito gostosa. Olha, vamos ver como é que a gente faz para segmentar oralmente essa palavra em sílabas. Então, eu vou retirar aqui essa sílaba que eu já mostrei. E vamos fazer juntos. Eu vou falando aqui e aí na sua casa você vai repetindo, tá? Quando a gente fala canjica, quantas vezes você abriu a boca para dizer essa palavra? Vamos fazer juntos? Três vezes. Canjica. Então, é uma palavra que tem 3 sílabas. Tem essa outra comida que é muito comum aqui na região Nordeste, principalmente no período dos festejos juninos, que é a pamonha. Ó, pá. Monha é uma palavra que tem 3 sílabas. Vamos ver outra comida típica daqui do Nordeste. Mungunzá. Que delícia, mungunzá. Também é uma preparação, né? Uma comida que é feita com milho. Vamos separar juntos, ó, mum, gum, zá. 3 sílabas. Tenho amendoim, que serve para fazer diversas receitas, como pé de moleque, paçoca. E as pessoas da região Nordeste gostam muito de comer o amendoim cozido com casca. Vamos ver quantas vezes a gente abre a boca para falar essa palavra? Amendoim. A
Men do in. Então, uma palavra que vai ter quatro sílabas. Tem também a pipoca. Ó, pipoca. Bolo de milho que não podia faltar na nossa lista de comidas típicas da região Nordeste. Ó, bolo de milho. Tem também aí cuscuz, milho, que pode ser servido cozido, né? Pode ser preparado cozido, assado e servir de base para diversas receitas, como mingau de milho, bolo de milho. Tem também o pé de moleque, como eu já falei para vocês, é feito com amendoim. Vamos agora segmentar essas palavras oralmente em sílabas. Cus, cus. Olha, essa palavra, ela é composta por duas sílabas. Milho também tem duas sílabas. Pé de moleque. É uma palavra, é um nome de uma comida, né? Então ela vai ter três palavras. Pé de moleque. Tapioca. Ó, tá, pi, ó. É uma palavra que tem quatro sílabas. Bolo de aipim, que é o nome de uma comida que vai ter três palavras. Bolo de aipim. São três palavras e a gente vai separar cada uma delas. Olha, bolo de a e pin. Mingau de milho também é muito comum nos estados da região Nordeste. E é o nome de uma comida que ela vai ser escrita com três palavras: mingau de milho. Olha como a gente separa mingau. Mingau. Duas sílabas. De milho. Ó, milho. Duas sílabas também. Agora, crianças, que vocês já conheceram os nomes de algumas das comidas típicas da região Nordeste e também já viram como a gente faz para segmentar essas palavras em sílabas, a gente vai produzir uma lista com esses nomes juntos. Para isso, eu vou mostrar algumas imagens e aí você vai observar e vai identificar aí que comidas estão sendo representadas nas imagens. E vai também identificar quais delas são feitas de milho. A gente viu aqui que teve mingau de milho, teve canjica, né? Teve outras receitas, como o cunzá, que são feitas com milho. E aí, quando aparecer
uma comida que foi feita à base de milho, você vai pintar de amarelo. Você vai escrever e vai pintar de amarelo aí na sua lista para destacar, tá bom? E você também vai organizar essa lista em ordem alfabética. O PRO, como é a ordem alfabética? Lembra que a gente já viu em uma das nossas aulas como a gente faz para escrever uma lista em ordem alfabética, observando a ordem das letras do alfabeto. Qual é a primeira letra do alfabeto? A letra A. Depois tem a letra B, a letra C, D e assim por diante, todas as letras do alfabeto. Só que quando a gente vai observar ali as imagens, você pode identificar uma palavra que o nome de uma comida que começa com a letra C e não tem ali naquela imagem nenhuma que começa com a letra A. Então, seguindo a ordem do alfabeto, você vai colocar a primeira letra que aparecer, tá bom? Se aparecer uma palavra que escreve com a letra A, a inicial é a letra A, você vai colocar. Se não aparecer, você vai procurar por a letra seguinte, que é a letra B. Ah, não tem letra B, então vamos para a próxima, letra C. Ah, não tem nenhuma com a letra C, vamos procurar uma com a próxima, letra D, depois letra E, e assim por diante, certo? Vou mostrar como é que faz. Então, corre lá, pega o seu caderno, pega o lápis, que a gente já vai começar a escrever a lista. Então, crianças, observem aqui essa imagem. Olha que mesa bonita, com algumas comidas típicas aqui do Nordeste e também muito comuns nas festas juninas. O que é que vocês estão observando aí nessa imagem? Olha, bolo de milho. Bolo de milho começa com a letra B. Então, vai ser aí a primeira palavra que eu vou escrever aí na minha lista, tá? E eu já vou pintar ela de amarelo, porque é uma comida que foi feita à base de milho. Eu também vou ver aqui, ó, o milho. Milho, que é escrito a inicial com a letra M. Também a pamonha, que é escrito, né, a inicial com a letra P. Então, nessa primeira imagem, a gente já identificou esses nomes e já colocou em ordem alfabética. Agora eu vou mostrar outra imagem, tá bom? E nessa outra imagem, a gente vai observar o nome de outras comidas e vamos organizar também em ordem alfabética, lembrando de pintar de amarelo as comidas que são feitas de milho. Então, olha, eu já estou vendo aqui amendoim. Amendoim, que é escrito inicial, né? A gente ouve o primeiro som, que é o som da letra A. Eu também estou vendo aqui, ó, bolo de aipim. Então, seguindo a ordem do alfabeto, primeiro eu vou ter aí uma palavra escrita com a letra A, né, amendoim. Depois com a letra B, bolo de aipim. Também observa aqui uma paçoca.
Ó, paçoca. Escrito com a letra P, né? A gente ouve o primeiro som. É o som da letra P. Vimos também pé de moleque, que também é escrita com a letra P. Ó, pró, mas paçoca e pé de moleque, não, todas as duas palavras não são escritas com a letra P. Por que primeiro paçoca e depois pé de moleque? Porque a gente, quando vai organizar uma palavra em ordem alfabética, a gente vai observando as letras que compõem a palavra. Então, primeiro aí eu vou ter a letra P, aí depois eu observo a segunda letra. Na primeira palavra, paçoca, vou ter a letra P, depois a letra A. E na segunda palavra, que é pé de moleque, primeiro vou ter a letra P e depois a letra E. Então, se a letra A vem antes da letra E, primeiro eu vou escrever a palavra paçoca, seguindo a ordem do alfabeto. E pipoca. Então, tá conseguindo acompanhar a escrita das palavras? Se você tiver dificuldade, achar que tá indo muito rápido, você pode pausar a videoaula e ir escrevendo no seu ritmo, tá bom? Agora observe o nome dessas comidas que estão aparecendo aqui na imagem. Quais são esses nomes, né? Que comidas são essas que estão sendo representadas? Eu já identifiquei aqui cuscuz, mucunzá, canjica, tapioca, bolo de milho. Não, nessa imagem não tem bolo de milho. Tem aqui é o mingau de milho. Então, dessas comidas aí, quais delas são feitas de milho? Você já descobriu? Lembra que na lista, quando a gente escrever o nome de uma comida que foi feita à base de milho, a gente vai pintar de amarelo. Então, vamos lá escrever na ordem alfabética. Então, primeiro, eu escrevi aí canjica. E eu já pintei de amarelo, porque ela é feita com milho. Cuscuz. Olha, duas palavras iniciadas com a letra C. Mingau de milho. Mungunzá. E tapioca. Então, vou ter aí o nome de quatro comidas que foram feitas à base de milho. Então, criançada, agora eu vou retomar com vocês os pontos que a gente trabalhou nessa aula de hoje. Então, nessa aula de hoje, nós vimos comidas típicas da região Nordeste. Vimos que a região Nordeste é uma região que tem uma diversidade cultural muito grande e tem uma culinária muito rica. Vamos ter comidas diferentes, como mungunzá, bolo de aipim, pé de moleque. E vamos ver que muitas das comidas típicas da região Nordeste são feitas à base de milho, que é muito consumido, principalmente no período dos festejos juninos. A gente aprendeu a escrever algumas palavras, escrever elas em uma lista, né, escrevendo o nome dessas comidas
E também aprendemos a organizar em ordem alfabética e a segmentar oralmente as palavras em sílabas. Eu espero que você tenha gostado bastante dessa nossa aula e tenha conseguido acompanhar a escrita das palavras. Se você não conseguiu, porque foi rápido, você pode assistir o vídeo de novo, tá bom? Agora nós vamos nos despedir e nos vemos na próxima aula. Beijo grande, criançada!